Boa tarde. Fazer mais um videozinho pro canal aqui. Os cuidados, né? A gente deve tomar com a corda do arco para que ela dure mais tempo. Eu vou tirar o excesso de sujeira que a corda vai juntando para depois lubrificar ela, para que ela isso vai aumentar a durabilidade dela. Vou usar um pedacinho aqui, ó, fio encerado. Cortar um pedaço. Vou colocar o arco em pé aqui. O que eu vou fazer? Vou pegar, vou girar a corda, fazer esse movimento, ó. Você vai apertar para puxar. A gente não vê, mas olha o tanto de sujeira e cera que vai juntando. A gente não. A gente não vê, mas olha o tanto de cera e sujeira que vai acumulando na corda, ó. Por isso que de vez em quando a gente tem que tirar esse excesso, para poder fazer lubrificar de novo, passar a cera de novo, né? O que que eu faço depois? Depois eu venho com essa cera, essa aqui é uma cera própria. E isso vai aumentar a vida útil da corda. E a cera não deixa ela ficar desfiando e faz com que a corda fique um pouco mais rápida. Entendeu? E é só isso aí, só a dicasinha. E para poder passar a cera, só você passando, você passa aqui, passou, girou. Aí depois você vem com o dedo aqui, ó, espalhando ela, não precisa passar muito. Pronto, esse lado já está pronto. Isso ajuda a corda não ficar desfiando. Ela vai ter uma vida útil, ela vai durar o dobro. Por isso é importante fazer, tá fazendo isso. Beleza, galera? Obrigado aí, boa tarde.